Bom dia, rapaziada. Bom dia. Isso aqui que é a vida, mano. Tranquilidade. Mano, que parece tipo Havaí, fellas. Muito, muito zen, mano. Acabei de acordar, nem sei se tô com remela no olho. Pega a visão, rapaziada. Mano, aqui os caras vendem Viagra, Cialis, Muscle, testosterona, Buterol. Mano, o Buterol bate, hein, mano. O Buterol é tipo, mano. É tipo o Clem Buterol, essas paradas aí, velho. O bagulho bate, hein, tio? Então, vídeo novo se iniciando. Toguro na área. Fazer aquele treinozão, pegar uma água gelada e marcha lá, ó. Get Anabolics. Steroids. Anavar. ADA. Sustenon. Deca. Equipoise. Winstron. Mano, aqui vende testosterona, vai, amigo. Anabola, proconato. Primobolano, masterano. Trembolano, vai, mó brisão. Não. Eu mandei fazer uma fórmula ali, velho. Mandei fazer uma fórmula, não. Bom dia. Bom dia. Eu perguntei se tinha um composto, ela falou, tenho. Mas esse composto tá misturado com outro composto. Mano, vou fazer uma bomba atômica, velho. Pré-treino que bate. Mais do que o meu, irmão. Eu não tive coragem de comprar porque eu fiquei com medo de tomar. Eu vou tomar coragem. Vou pesquisar os compostos que tem essa porra aqui, senão eu vou ter um treco, velho. Bom dia. Bom dia, partiu o treino, vou tomar o meu mesmo. É uma mistura, mano. Um composto, irmão, derruba, tio. E tá escasso no Brasil, não tem. Aqui os caras vendem como se fosse água, mano. Tem Buterol, Trembolona, Boldenona, Tecadura. E por que que os caras não são shapeados, né, tá ligado, Faz? Tem algumas coisas que eu não entendo do Brasil, mano. Muitas coisas eu não entendo no mundo, na real. Usa quem quer, faz quem quer. Eu acho que o problema maior é o pós, né? A Anvisa pode ver uma parada de pós, tá ligado? O cara não sabe usar, não sabe tomar e acaba zoando tudo e vai pro hospital e isso usou o SUS. Não sei, não manjo, mano. Não manjo, mas não vem ao caso. É opinião, não vou brigar por causa de opinião. Deixa nos comentários aí. Partiu o treino, tem uma novidade, mano. Ela tá de motoca, filho. Tá de moto, mano. Então vou tomar um pré-treino e a gente vai andar de moto, velho. Dá um jets na comunidade aqui. Mano, eu tô dormindo numa mansão maromba em Tulum. Por que mansão maromba, mano? Eu tô dormindo num hostel, velho. Pra conhecer um brasileiro. Eu postei no meu Instagram, você que trabalha, você que mora. E o Pedro, mano. Pedroca, vou deixar o Instagram dele aqui, mano. Ele tem um hostel, velho. Olha a brisa, mano. Tanto de cama que tem. Mansão maromba, dá pra montar uma aqui. Final do ano todo mundo vem pra cá. Um quarto. E aí, ó. Já temos Tulum como base final do ano, fãs. É real. Passar o ano novo em Tulum, mano. É isso. Olha. Dá pra trazer várias pessoas. Dá, né? Só que tem quatro. Cinco, seis. Dá um ligo ali na. Mano, vem gente do mundo inteiro, fã. Lá, mina. Acho que essa mina é linda, sei lá, mas que ela é. Tem gente do mundo inteiro, velho. Muito louco, fã. Curti pra caramba. Uma estrutura. Mano, é mansão marrom, imagina, pintar tudo de preto aqui no rosto, com a chance. Meter mansão, fi. Hoje nós é estrutura, irmão. Mas é doido. Bora treinar? Já tá aqui? Mas tá de capacete, fi, ó. Nu, esquece. Esquece, filha. Motorizado em Tulum. Peguei a motoca pra nós andar, fãs. Mano, mostrar pra vocês minha Hornet que eu peguei, fãs. Nu. Essa mina dá trabalho, fãs. A minha Hornet, eu passo, os caras ficam tudo tirando de zóio. Fala, caralho, essa moto Toguro aí, filho. Os gringos ficam tudo olhando pra Hornet, filho. Passando Hornet, filho, com a morena atrás, na garupa. Vamos mudar o sistema, filho. Os gringos ficam não entendendo nada, velho. Bora dar um rolê? Bora, filho. Bate uma foto aí pra postar na minha Hornet, né, filho? Mano, que paz, velho. Não preciso de mais nada, fellas. Consigo viver aqui por, sei lá, um ano. Terrachei a academia. Achei praia. Achei casa com piscina. Achei rosto dos rolê. Então, devolve Tulum. Fazer aquele treinozinho. Aguinha e marcha. Mano, eu tô de zóio, mas eu vi uma gringa. Duas gringas ali que tem a cara da mansão maromba. Essa de rosa aqui, essa de preto, velho. A de preto tem a cara da mansão, velho. Onde nós estamos? Nós estamos no cenote. Que legal, que eu tropeçar aqui caiu, né? Olha o gordão lá, comprou. Thank you.
É, eu já ia chamar essa gringa de rosa pra levar pra mansão. Aquela ali é de preto, né? Só que a de preto tá logo bolando um bagulho ali, sei lá. Vai. Não tô com medo de falar, mas tô com medo da água tá gelada. Você não gosta de tomar banho, né, cara? Parece até... Vai, vai. Isso cai lá embaixo? Acho que era melhor pro lado que ir aos poucos, né? E aí? Tá ok? Porra! Vai! Desce! Dá uma nadada! Tá, mano! Aê! Perigoso? Você acha? Por que, Tog? Tog? Por quê? Sério? Aqui tá bom. Pula, pai. Essa merda. Vai, porra. Go, let's go. Cara pulou primeiro que tu. Vai, porra. Sim. Ai, coragem. Porra. Porra, medroso. Filho, todo mundo tá na torcida. Vai, pai, porra. Mil pesos. Pesado, peso pesado. Tô com medo. Mano, um dos picos mais foda que eu já tirei foto, que eu entrei, que eu naveguei, que eu, mano... O moleque não tá sem jeito, fela. Bateu sem shape aqui, mano. Comendo tudo errado, galera. Eu tô faz um, sei lá, 6 meses comendo tudo. Doce, chocolate. Voltando pro Brasil. Final do ano direto. Até final do ano tem que ficar shapeado. Mano, muito foda, mano. Olha lá, ó. O tiozão vai pular com a GoPro. Próxima vez que eu vier aqui, eu vou vir de GoPro, velho. Muito top, velho. Muito, muito, muito. Recomendo, fellas. Tulum. Recomendo muito, mano. Você que quer fazer quarentena pra entrar nos Estados Unidos, mano. Tulum. Vem e fica no hostel que eu tô, baratinho, vem com a família toda, aluga um quarto só pra você. Eu vou deixar o WhatsApp específico de um brasileiro que organizou tudo pra mim aqui em Tulum. Eu recomendo Tulum, cara. Tulum, mais barato, com o esquema que eu tenho aqui do WhatsApp, fellas. Muito foda esse rolê, fellas. Mano, Tulum, fellas. Não se resume só em praia e Jungle Gym, não, mano. Que rolê top, fellas. Nunca tinha vindo pra Tulum, me apaixonei, velho. Por isso que o Whindersson Nunes vem e fica aqui um bom tempo, né? Sorry. Caraca, que rolê top, mano. Eu gosto disso aqui, velho. Eu gosto de viajar, eu quero ir pro Egito, eu quero rodar o mundo, mano. É isso, eu falei pra minha mãe uma vez, mãe, eu vou rodar o mundo. Nu. Olha o bichão ali, filho. Nu. O bichão tá vindo como, filho? Você vai atrás de mim, né, filho? Vem atrás de mim, meu malandraca. Vem, mandracão. Você é mandraque, né? Ó. Você é malandrão, né, meu irmão? Vem, corre pra seleção. Te dou uma picuda no pé da orelha, parceiro.
resolver. Olha o outro ali, ó. Já chamou o amigo dele, filho. O amigo dele tá me olhando, irmão. Se você vir aqui, é pouca ideia, parceiro. Pega no seu rabo, filho. Hein? Vem fazer ideia, irmão. O bichão tá como, filho? Aqui as ruínas, cara. Ruínas de Tulum. Sol tá como, cara? O paizinho tá subindo ali, ó. Nossa, que top, cara. Era tudo ruína. La casa del Cenote. The House of Cenote. Mano, que brisa essas paradas dos Maia, né, velho? Mas aqui em Tulum, sol do caramba, velho. Passei protetor nessa tatu. Não sei se vai dar muito certo, não. Eu tenho medo da minha tatu zoada, velho. Mano, que top essas ruínas, velho. Ruína de Tulum, velho. Curti demais o rolê aqui. Demais, mano. Curti demais. Muito, muito. Muito, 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 muito. Não tenho nem o que falar, velho. Conselho vocês, se for fazer quarentena, fazer em Tulum, fellas. Vou deixar o Instagram do hostel. Você, cabe 6 pessoas lá no hostel. Vai, vem com os amigos, não sei. E vem ficar em Tulum, mano. Cancún. Tulum, velho. Tulum. Curti demais, mano. Vem falar que Tulum não é melhor que Cancún agora. Curtiu, né? Curti. E aí? Top. Só o cenote hoje, pai. Brasileiro top, aí, ó. Top. Perfeito. O que você achou? Plano, a piscina ali foi o melhor de todos. Cenote, também. É. Foi refrescante, é água top, né, mano? Queria pular de novo. E olha que tem uns mais foda ainda, velho. Amanhã a gente vai ter que acordar cedo pra ver. Eu tenho que pegar umas roupas. Compre igual eu, 10 real, comprei hoje. 10 real e 10 real. Vou comprar um lookinho lá. Comprei um trem de viagem, né? Galera, mano, é uma energia surreal. Me admirou, admirou não, me surpreendeu o Tulum. Porque eu achei que Tulum ia se resumir na praia e uma academia, mas não, mano. Recepção surreal, olha isso, velho. Que top, mano, que top, fãs. Top, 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 topzera, velho. Por que você não tá andando assim, Raíssa? Porque eu tô assada. Tá assada? Quem manda ter a bundona? Nossa, esse é verde, filho. Olha o verdão, filho. Olha o bichão, filho, seu puro, né? Não vim verdinho, filho, né? Não, bonitinho, muito bonitinho. Esse bichinho muito bonitinho, olha ali. Bichão tá como, filho? A andadinha dele, filho. A bundinha dele, né? Teste de Covid aqui virou a cada esquina, galera. Mas tem que tomar muito cuidado. Porque alguns testes aqui estão sendo falsificados, mano. Nos Estados Unidos, breca. Tem que tomar muito cuidado, mano. Mano, quantas vezes eu vou repetir isso? Tô felizão, mano. Esse Tulum, velho. Curti demais, mano. Tá louco, eu já me vejo no México. Eu trombei uns no México, eu me vejo no Egito, mano. Eu trombei 2 egípcios que falaram, mano, I like your tattoo. A diferença dos gringos, às vezes, pros brasileiros, mano, é que os caras elogiam, tá ligado? E outra coisa também, mano, estuda inglês, mano. Separa meia horinha do seu dia aí pra estudar inglês, velho. Eu mesmo vou ter que, eu sempre, quando eu viajo, eu falo, vou ter que estudar inglês, vou ter que estudar inglês. Mas, mano, você que tá aí no vão, mete marcha no inglês, mano. Aí você tá andando, ó. Parecendo uma assada. Encontramos um brasileiro. Ele tá fazendo quarentena pra ir pros Estados Unidos. E humildade, mano. Tá com a gente aí. Acho que ele tá tentando dar ainda na Raíssa, sei não. Mal sabe que a Raíssa é bandida. Foi chamada do quê, ô Raíssa? Shakira? Shakira. Mal sabe que você é bandida, mano. Shakira. Os coitados dos mexicanos. Coitado dos mexicanos. Trabalham o dia inteiro no Shakira. Sol pra ganhar dinheiro e vinha a Shakira do Nordeste e Rancão. Caraca, eu esqueci aqui, mano, meu carregador, ainda bem que ninguém viu, velho. Sem doleta. É. E é o homem das cavernas, né? É bom ter amizade, é isso, que dá pra zoar, né? E aí, gostou do rolê hoje? Top, né, mano? Sim, muito. Foi um dos melhores dias que eu tive nesse ano, sei lá, velho. Gostei muito. Também. Porque, tipo, a gente só tá lá em São Paulo, a gente às vezes tá na praia, mas a gente não tem liberdade. Que nem eu fui no rolê esses dias, você não tem noção, mano. Mano, parecia celebridade. E aqui, mano, a gente é nós, pode fazer o que quiser. Hoje. Sabe quem é você, então. Quer fazer ideia, irmão? E é o Bárbaro hoje. Já vi você na situação. É um Bárbaro, ai, né? Filha. Vem aqui, vou o cabelinho raspar, tá como? Tem que tirar tudo, porra. Tá, você acha que fica legal, careca? Não,
Você fica pintando o cabelo de mil cores, cara? É que eu tô ficando careca, se eu não pintar... Dá o quê? Deixa o cabelo... Mano, vamos pintar tá agora, tomando tá sol do caralho, como tá? Não, família, como? Eu comprei um óculos falso, eu quero comprar um desse original, mano, só que tá mó caro aqui. Melhor não, guarda os dólares, você ainda vai gastar muito lá. É meu único óculos falso. Falso original, de... mano. Eu tenho medo de zoar o olho. Ah, sim. E não valoriza quem fez o óculos, né, mano? É. Um dia você vai inventar algum bagulho, alguém vai copiar e você vai ver o que que é. Compra a marca quem quer. Eu não curto, mano. Eu gosto dos bagulhos simplão, mas... É. Tem que valorizar a marca do cara. Compra quem quer, pô. Louis Vuitton compra quem quer, outra marca compra quem quer. Vamos dormir, se arrumar? Vamos aonde? É maldosa, hein? Sorriso de maldade da porra, bora. Mano, eu peguei amizade com a... Eita, magrela ali, velho. Peguei amizade com a farmacêutica aqui, mano. Tamo tramando o pré-treino dos deuses mexicanos, velho. Mandei manipular uma fórmula ali de uma mistura. Mano, aqui é tudo liberado, velho. Tem Vivance, mano. É uma parada super cara no Brasil. Graças. Mano, super cara no Brasil é que você compra como se fosse chiclete, velho. Ritalina, efedrina, mano. Pré-treino vai derrubar, irmão. Peguei amizade com a farmacêutica... Ela curte alienígena, velho. A brisa, mano. A gente vai fazer uma fórmula muito louca ali, velho. Mano, vai bater, irmão.